gente, boa tarde a todas. Muito obrigada pela presença de vocês. Estamos aqui reunidas para a mesa de número 7, Feminismos e Comunicação Científica. Eu sou a Soraya Fleischer, eu sou antropóloga da saúde, metida num evento de ciência, e eu sou professora na Universidade de Brasília. Eu vou ajudar aqui na coordenação da mesa e depois vou promover algum debate mínimo aqui, só para levantar a bola para vocês. Eu vou passar a palavra imediatamente à nossa primeira palestrante, e nós vamos seguir nessa sequência que está justamente aqui. Então, vou passar a palavra para a professora Luciene de Oliveira Dias, aqui mesmo da casa, da UFG. Ela vai se apresentar para vocês, embora imagino que muitos já a conheçam, e depois ela vai começar, então, a palestra dela, e, subsequentemente, caminhamos. Obrigada, professora Luciene. Obrigada, professora Soraya. Boa tarde. Meu nome é Luciene Dias, eu sou professora da UFG. Sou uma mulher negra, que está nessa instituição desde 2009, tentando resistir, tentando reinventar, construir novos caminhos. E essa mesa é meio que uma expressão dessas tentativas. Então, eu não sei se tem outra forma de me apresentar, a não ser agradecer. Né? Agradecer pela oportunidade de estar abrindo interlocução com a professora Soraya na mediação dessa mesa. É incrível estar aqui com você, especialmente depois dos trabalhos do ST, né, que eu conheci indiretamente, agora diretamente. E é muito bom poder dialogar tanto com a professora Daniela quanto com a professora Marina. São duas pessoas que eu admiro também, que venho acompanhando à distância. E a REACT possibilita aproximações também, mas especialmente aproximações entre nós, né, mulheres. Gostaria de agradecer também à professora Suzane, que eu não sei se está aqui, mas pela organização dessa edição da REACT. Eu sistematizei a minha fala e eu dei um título para essa fala. O título é A Arte de Perceber desde os Espaços Mais Degradados da Vida na Terra. Eu começo lembrando da virada que a pandemia de Covid-19 provocou nas nossas vidas. De repente, tudo estava cancelado. De repente, perdemos quem nunca imaginamos perder. De repente, tivemos que ressignificar a própria ciência diante de um negacionismo científico. De repente, em 12 de março de 2020, temos que lidar com uma primeira morte por conta do coronavírus no Brasil. De repente, a vítima é uma mulher de 57 anos que abre a contagem de 1.313.667 mortes, conforme foi divulgado pelo Ministério da Saúde. Esse panorama, que generaliza a percepção de que estamos diante de um mundo em ruínas, esse cenário que traz a literalidade entre extinção e sobrevivência, essa paisagem que impulsiona as elaborações acerca de um projeto de ecologia política, essa sensação definitiva de que é essencial aprender a ocupar até os espaços mais degradados da vida na Terra, como propõe Anat Singh em Viver nas Ruínas, tudo isso evidencia que o mundo em ruínas não se constitui assim tão de repente. Nos leva a pensar que faz parte, né, essa constituição de uma retomada de um projeto de ecologia política para compreender a composição da vida nas mais distintas possibilidades da existência.
Só uma questão técnica aqui, gente. Imagina. Alimentar... Me ouvem? Alimentar a afirmação da vida perante a morte pode ser uma empreitada apaixonante de defesa do dom mais importante da nossa disciplina, a etnografia. Anna Tsing propõe a arte de perceber como uma estratégia de escrita levada até as últimas consequências. Assumir o aspecto literário de escrita possibilita experimentar uma forma de fazer descrição etnográfica inspirada na ficção científica e orientada a criar dispositivos textuais e afetar imaginativamente quem acessa esses mesmos dispositivos textuais. Temos, então, expostas duas margens de compreensão acerca do que propomos pensar sobre feminismos e comunicação científica. A primeira margem refere-se à percepção do mundo em ruínas e a segunda margem, profundamente condicionada à primeira, relaciona-se à arte de perceber como deixar-se afetar para comunicar de forma a gerar uma ocupação desse mesmo mundo que esteja amparada pela mobilização para a vida e não para a morte. Muito embora, não raramente, essa traga para a superfície dos debates a própria morte. Nesse movimento impulsionado pela arte de perceber, e essa arte de perceber é uma categorização da Anna Tsing, entendemos que a ciência precisa aprender a se comunicar. O mergulho na aprendizagem evidencia que, se queremos aprender como fazer ciência, devemos observar atentamente como se comporta quem faz ciência. Quais são suas tecnologias, quais são suas metodologias, quais são seus fazeres, quais são seus saberes. Ao comunicarmos a ciência e o comportamento de quem faz ciência, acionamos por essa percepção uma ética que abarca todo e qualquer ponto de vista situado, capaz de nos ajudar a explicitar mundos em perigo. Essa é a comunicação capaz de sinalizar chamados e ressonâncias frente às crises ecológicas, conforme recorta essa reunião de antropologia da ciência e da tecnologia. Para comunicar não somente as dinâmicas pluriversais, devemos perceber e comunicar as redes de conexões globais que essas mesmas dinâmicas estabelecem. Uma comunicação científica mobilizada pela arte de perceber deve descrever, deve narrar histórias particulares. Uma comunicação científica mobilizada pela arte de perceber deve dissertar sobre capitalismo, sistemas de parentesco e questões de gênero. Isso é o que Anna Tsing designa como método de descrição crítica, e é por esse método que uma comunicação alcança o potencial de extrapolar uma notícia sobre a onda de calor e a forma como a água de coco pode magicamente solucionar, do ponto de vista do indivíduo, essa onda de calor. Explorar essa notícia da magia curativa da água de coco, vista em tantos noticiários e que não tem absolutamente nada de descrição crítica, é exatamente buscar costurar relações entre humanos e não humanos através de múltiplas escalas não alinhadas de paisagem. Uma comunicação sustentada pela descrição crítica transita entre interação e modelagem recíproca e também entre o que Anna Tsing chama de design não intencional. Ora, tudo isso vai muito além das normativas impostas e obedientemente seguidas por quem comunica apressadamente ciência. A pressa é o contrário do demorar-se.
E o demorar-se remete ao gozo e ao cuidado tão buscados por uma ética científica ancorada no que eu venho aqui chamar de feminismos. Feminismos encontrados no comprometimento de Dana Haraway em 2007, quando publica Quando as Espécies se Encontram. E ali ela faz um verdadeiro manifesto, nos convidando a reaprender os humanos como uma espécie companheira. Associar feminismos à necessidade de questionar as lógicas individualistas e liberais é trazer para a conversa mulheres ancestrais. Entre essas mulheres ancestrais, não podemos ter pressa ao trazer para a conversa as avós do feminismo comunitário na Bolívia e em Abiayala, Adriana Guzmán, mulher indígena aymara da Bolívia, lésbica, feminista comunitária antipatriarcal, reconhecida pelos movimentos indígenas e feministas, nos diz, para além dos números propostos e impostos pelas notícias, que a pandemia nos mostrou que sozinhas não podemos nos salvar. Que para enfrentar a pandemia, precisamos estar organizadas, nem que seja com a vizinha, para que me ajude a pedir auxílio. Então, é um momento para nos articularmos. É fundamental rompermos o individualismo. Assumir que sou feminista implica em articular e que tenho que encontrar formas de fazer isso. E o campo de luta, o espaço de luta, é um encontro, é um espaço de encontro. É dessa forma que Adriana Guzmán movimenta o nosso despertar para abordagens antropológicas empenhadas em provocar o fazer científico e comunicar esse fazer de uma forma coletiva, como um encontro. Entre essas mulheres ancestrais, não podemos ter pressa ao trazer para a conversa as quebradeiras de coco babaçu, que situam o conceito de sustentabilidade nos babaçuais de onde brotam e rebrotam pindobas verdejantes. Raimunda Gomes da Silva, quebradeira de coco do Bico do Papagaio, que encontrou o Orum em 7 de novembro de 2018, antes de conhecer a pandemia de Covid-19, foi quem embalou a comunicação científica que Halianara Freire e eu fizemos em 2020 acerca da diversidade, atualidade e luta das mulheres serradeiras. Acionamos as expressões serradeira e viver cerrado como uma forma de conceituar os amplos processos entre humanos e não humanos a partir de um ambiente que constrói e é construído ao mesmo tempo pelo bioma, pela cultura e pela sociopolítica no empenho de comunicar ciência. Foi habitando as ruínas que convidamos para a conversa o chamado ecofeminismo, a perspectiva teórica da amefricanidade e outros movimentos que denunciam as hierarquias e as violências. A quebradeira de coco babaçu Raimunda Gomes da Silva, serradeira da fronteira com a Amazônia, pronuncia em 2004. Imagine você fazer 18 barragens no Rio, fazer uma plantação só de soja no estado inteiro. Eu nem não gosto de ficar falando sobre isso, porque a gente tem filho, tem neto e tem que ter esperança. Nesse demorar de conversa é que compartilha com as demais mulheres serradeiras um desgosto localizado no campo ordinário da vida social, que suplanta sistematicamente as conquistas. Entre essas mulheres ancestrais, não podemos ter pressa ao trazer para a conversa as mulheres quilombolas que comunicam uma ecologia política engajada com humanos e não humanos. Cleusa Aparecida da Conceição, quilombola de Extrema, no estado de Goiás, que vivia a pandemia de Covid-19 em pleno junho de 2020,
denunciou para outra quilombola acadêmica que eu orientava aqui na Universidade Federal de Goiás, que a lógica de produção do agronegócio, com seus transgênicos, seus venenos, seus latifúndios, sua monocultura, deve ser considerada inversamente proporcional à lógica serradeira. Os agrotóxicos contaminam mananciais e solos, envenenam corpos antes, porque fragilizam a memória ancestral, envenenam corpos agora e até envenenam corpos do futuro, porque literalmente atravessam o corpo e chegam ao leite materno. Não seria isso um ecocídio? O contraponto são práticas medicinais quilombolas, como as farmácias vivas. A diversidade de sementes do cerrado como base para a soberania alimentar e nutricional, e uma tecnologia ancestral de armazenamento, agroecologia, troca e cultivo de sementes. Por isso que a quilombola de extrema, Cleusa Aparecida da Conceição, categoriza. As quilombolas e o cerrado, para mim, é uma coisa só. No meu pensar, as quilombolas faz parte também do cerrado, tudo faz parte. Para mim, falou quilombola, misturou cerrado, falou a mesma coisa. A gente gosta de fartura. E de onde vem essa fartura? É do cerrado? Fazendeiro só tem a cultura do pasto, do gado. Nós não. Nós pensa do outro lado. Nós não vai desmatar nada, porque não quer, nós quer é plantar. Se nós tem um pé de quina, nós sabe que tem futuro. Tem serventia, é um remédio, é uma comida, e nós não vai desmatar. Comunicar a ciência implica em tornar o nosso mundo habitável. Implica em possibilitar ressonâncias diante das ruínas. Implica em garantir fluidez na saída da crise. A antropologia nasce pensando o processo intersubjetivo da relação com a diferença, alicerçada, completamente alicerçada, no poder colonial. É esse alicerce que os feminismos podem colocar em questão. Os feminismos plurais, conforme a escritora feminista, mulherista e ativista dos direitos civis, Audre Lorde, essa estadunidense de ascendência caribenha, né, militante lésbica, com trabalho mais fortemente ancorado na década de 1980. Para Audre Lorde, ignorar as diferenças de raça entre as mulheres e as implicações dessas diferenças representam uma seríssima ameaça à mobilização do poder coletivo das mulheres, e não só das mulheres negras, eu acrescento. Nesse sentido, os feminismos negros, indígenas, de mulheres com deficiência, feminismos plurais no gênero e na sexualidade são a base para que os feminismos extravasem fronteiras geográficas e políticas. Os feminismos combatem as tentativas de universalização e essencialização, exatamente os combates que devemos travar em nossas investidas para a comunicação científica. Combater uma comunicação científica unidirecional, única na linguagem, única na metodologia. Inclusive, esse é o propósito, né? Combater essa unidirecionalidade. Inclusive, a proposição do seminário temático de número 7, nessa REACT, que tem como título Nós Mulheres e o Saber Fazer Antropológico, conduzido pela Halianara Freire por mim, busca aglutinar comunicações científicas sobre como nós, mulheres, vivenciamos nossos nós e tecnologias de gêneros, corpos, sexualidades, afetividades, saberes e fazeres na construção de uma ciência situada em afirmar nossas existências.
comunicar ciência demanda descrição crítica de como nós, mulheres, constituímos o saber fazer antropológico, marcado por uma permanência em fazer dialogar diferentes éticas, diferentes estéticas, diferentes ecologias e modos de vivenciar o perigo. Habitando mundos em ruínas e aos moldes de muitos outros seres, criamos sucessivas estratégias de adaptação, resiliência e reexistência, colocando-nos perigosamente à frente de trincheiras. E assim gestamos nossas tecnologias de gênero e rompemos com epistemologias e processos de teorização que não sejam plurais. Mulheres lésbicas, mães, pretas, indígenas, sem teto, do campo, das águas, das sementes e das cidades, de Abiaialo encarceradas, literatas ou condicionadas, buscamos e fazemos ciências, imagens, imaginários, artes e tecnologias a partir do perigo que nos ronda cotidianamente. O medo é um dos contornos que impregna nossas decisões, desde o esconder-se até um despir-se completamente. De fato, identificamos-nos a nós e os nossos nós e construímos laços. Vivemos perigosamente coletivas. Perigoso porque não ignoramos que, na praxis científica, como de resto na vida, sobre nós recaem imaginários e práticas que vão desde corpos, subjetividades hipersexualizados, passando pelo ideal de mulheres fortes e capazes de suportar tudo e todas as coisas, reproduzindo e reatualizando fantasias coloniais. Dessa forma, nossas comunicações passam por uma antropologia situada na articulação entre o visível e o invisível, o humano e o não humano, o ser cientista e o ser informante. As antropólogas negras Zora Hurston e Lélia Gonzalez, que trago aqui como exemplos, mostram em pleno 2023 que é preciso pensar as mulheres, especialmente as mulheres negras, na tradição antropológica. Há um vazio, e certamente que esse vazio se reflete em aspectos como as linguagens, as metodologias, as teorias que concernem o campo de conhecimento. Borrar metodologia, teoria e prática de pesquisa é a estratégia que sinalizo como possibilidade de uma comunicação científica sustentada nos feminismos. Quando a antropóloga negra brasileira Lélia Gonzalez diz: "Depois de tudo, sou feminista", ela está acionando uma imagem resultante da estereotipia, mas também ressignificando e atualizando os próprios feminismos, como deve ser. Se a descrição crítica proposta pela Anna Tsing é essa comunicação que não pode ter pressa, porque trabalha o tempo a partir dos mais que humanos, acionar responsabilidades múltiplas, linguagens múltiplas, espécies múltiplas, talvez seja o engajamento possível numa comunicação científica e profundamente feminista. Arremato, então, convidando para que prestemos mais atenção para a vida em movimento, para que possamos renovar as possibilidades de uma antropologia mais que humana e sugerindo que a descrição crítica pode ser uma grande e encantadora aliada em nosso habitar em ruínas e comunicar ciência. Isso porque a descrição crítica pode nos fortalecer na arte de perceber desde os espaços mais degradados
da vida na Terra. São essas as minhas contribuições. Eu agradeço pela escuta cuidadosa e me coloco aberta para o diálogo. Estava gravando, peguei esse silvo aí. Muito bom, muito obrigada, professora Luciene. Eu vou passar, então, agora a palavra à professora Marina Nutt, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Muito obrigada, Marina. Vocês me ouvem? Boa tarde. Bom, eu sou professora do Instituto de Medicina Social da UERJ, né? Na verdade, eu tomei posse há 2 meses, então ainda não me acostumei a me apresentar dessa forma, mas, enfim. Em primeiro lugar, eu quero agradecer à comissão organizadora pelo convite, pela realização do evento, né? Principalmente em nome da Suzane, Indira, Marcos e toda, enfim, toda a comissão organizadora. O evento está assim, tá lindo, né? Fico muito emocionada mesmo e... Então, muito de parabéns, né? A REACT é um evento pelo qual eu tenho muito carinho, procuro sempre estar presente. Então, é um enorme prazer estar nessa mesa. Me sinto muito honrada pelo convite de estar nessa mesa, né? É uma honra enorme também estar do lado da Luciene, que eu ainda não conhecia pessoalmente, da Daniela e da Soraya. Então, é muito bom poder ouvir vocês, né? E trocar ideias com todas vocês. Quero dizer também que eu fico especialmente feliz pela temática da mesa, né? Considero que esse é um tema de imensa relevância para a REACT, não só numa mesa específica, mas atravessada na REACT, como foi um esforço, né, da comissão organizadora nesse ano, né? Bom, então, assim, eu vou mencionar bem brevemente um pedaço da trajetória de estudos, né, que eu vim fazendo, só para introduzir a questão que eu quero trazer e discutir com vocês aqui hoje, né. Bom, eu comecei no mestrado analisando pesquisas neurocientíficas que diziam que havia um cérebro masculino e um cérebro feminino, né, isso de uma forma totalmente fixa e opostas. E aí eu fiz uma análise crítica dessas pesquisas neurocientíficas, né, à luz da crítica feminista à ciência. E, no doutorado, eu estudei um grupo que se autodenomina como neurofeministas. Então, são pesquisadoras que, a partir da perspectiva feminista dos estudos sociais das ciências, né, elas realizam o que elas chamam de uma neurociência situada, nos termos da Donna Haraway. Embora também tenham cientistas sociais no grupo, né, a maioria delas, das neurofeministas, é de neurocientistas que realizam pesquisa de bancada com corpos, células, cérebros, né? E, apesar de realizarem pesquisas aplicadas e lidarem com a materialidade do corpo, as neurofeministas, elas são críticas ao que elas chamam de neurosexismo, que é esse reducionismo, essencialismo muito presentes tanto em pesquisas acadêmicas, né, com essa ideia de um sexo masculino, um cérebro masculino e um cérebro feminino, como na divulgação de pesquisas para o público geral, né? E elas também são críticas a esses estereótipos que permeiam ideias como essa, né, que homens teriam aptidões que seriam determinadas de forma inata, né, para certas, enfim, certas atividades. Dentre as neurofeministas, uma delas é a Debolina Roy, que esteve presente, né, na REACT organizada pela UFSCar, a REACT que foi online, né? A gente fez uma conversa, eu e Marcos Carvalho, com ela. Então, tá disponível no YouTube, então recomendo, assim, fica um convite para quem quiser assistir, né? A Debolina Roy tem um trabalho que é fascinante. Ela faz parte aí desse grupo das neurofeministas. Bom, e uma das maiores influências das neurofeministas dentro do campo da crítica feminista à ciência, né, nessa interseção entre estudos de gênero e estudos sociais da ciência, é um grupo de pesquisadoras que tem sido chamadas de feministas biólogas. Então, entre os nomes, além da Donna Haraway, que eu já citei, né, por exemplo, Anne Faust Sterling, Evelyn Fox Keller, que faleceu recentemente, né, acho que mês passado, entre outras, que são autoras com formação acadêmica em ciências naturais e biológicas
e que iniciaram uma crítica à ciência, digamos que por esse lado de dentro, né? Elas voltaram as suas análises para a produção científica em torno do sexo, gênero, investigando então temas variados, como endocrinologia e hormônios, primatologia, né? Sociobiologia, neuroanatomia, entre outros, e se colocam criticamente a dualismos, né, como natureza e cultura, sexo e gênero, e encaram a ciência como essa atividade humana, social, né, inseparável do contexto, inseparável, e o conhecimento científico sempre emaranhado a fatores culturais, políticos e sociais. Bom, no meu trabalho, então, eu procurei analisar como as neurofeministas pensam, né, ciência, gênero, feminismo, e como que elas realizam suas pesquisas aplicadas. E aí, dentre algumas questões que elas colocam, que vem muito em consonância com outras teóricas feministas da ciência, que eu quero chamar a atenção aqui, né, nessa nossa conversa, é a necessidade de pensar em quais modelos de sociedade estão em jogo nas práticas científicas, né? E o que elas, como cientistas feministas, querem para a sociedade. Para as neurofeministas, ao encarar temas de pesquisa de forma diferente, né, colocando uma outra perspectiva, pensando a partir de outras perspectivas, colocando questões de modo diferente, complexificando, né, e trazendo mais contexto, classe, raça, sexualidade, nacionalidade, etc., em vez de tentar isolar os objetos, então, a partir de tudo isso, é possível chegar a resultados diferentes, né? Essa é um pouco a aposta delas em termos de prática científica. E como elas dizem, né, de que serve uma ciência que nunca diz nada de novo e sempre reafirma as mesmas coisas? Eu acho que outro lema também abraçado pelas neurofeministas, que eu acho bastante inspirador, é colocar questões de pesquisa a respeito das quais a gente esteja genuinamente curiosas, né? Problemas com os quais a gente esteja genuinamente comprometidas. Eu não vou falar hoje mais das neurofeministas, né? Eu quis mencionar elas na introdução da minha fala aqui, porque eu acho que essas questões trazidas por elas são questões pertinentes para a gente pensar a antropologia da ciência e, sobretudo, feminismos e ciências, né? Que é o tema dessa mesa. Mas eu também fiquei em dúvida exatamente sobre o que eu escolheria falar aqui nessa mesa, né? Eu estou um pouco em um momento de fechamento de pesquisas anteriores para entrar numa nova fase de pesquisa que eu ainda não sei bem qual vai ser. Então, eu resolvi voltar em alguns pontos que ficaram abertos para pensar em possíveis novos fios, né, para tecer. E uma coisa que tem me intrigado, seguindo com o meu interesse, né, pelas tentativas das neurociências em materializar diferenças de gênero no cérebro, é na ideia de apego, depois eu vou falar um pouquinho mais desse termo, e nos efeitos, também com todas as aspas aqui, do amor materno no cérebro. Então, eu resolvi trazer um trabalho que, como ele foi desenvolvido lá no começo da pandemia, eu tive muita pouca oportunidade, né, de discutir, mas acho que, a partir dele, eu consigo achar esse fio da meada que eu estou procurando, então, voltar a ele vai me ajudar, né, assim como os comentários e as conversas aqui nessa mesa. E acho também que é um caso concreto para a gente pensar relações entre gênero, feminismo e ciência, também divulgação científica, né, para, eu vou, digamos que, aterrar a minha fala, como a Marisol falou ontem, né, a partir de uma pesquisa específica. Aí. Parte desse trabalho ele já foi publicado junto com a Jane Russo, né, lá do IMS, UERJ também, num livro organizado pela Fabiola Holden, Chiara Pussetti e Alejandra Roca. E eu cheguei a apresentar uma versão bem preliminar dele naquela RBA, que era para ter sido na UERJ, mas foi online, né? A apresentação ela precisava ser em vídeo, então, a gente estava na pandemia, né, e aí a gente quase trabalhando com as crianças de casa, então eu inseri uma série de interrupções, né, no meio da minha fala, com as minhas filhas segurando cartazes. Então, a fala era entrecortada, né, por elas segurando cartazes, para marcar essa intermitência durante o trabalho que eu vinha vivendo. Mas marcava de uma forma muito teatralizada, né, porque, na vida real, as interrupções são muito mais frequentes do que aquelas ali que tinham um momento específico para acontecer. Então, se vocês quiserem, vocês podem imaginar aí uma série de interrupções infantis ao longo da minha fala, né? Então, vou entrar mais propriamente no que eu quero trazer para vocês aqui hoje, né? Então, enquanto eu amamentava a minha caçula, que na época tinha poucos meses de vida, e essa informação não está aqui por acaso, né?
e eu estava planejando aí um retorno da licença maternidade, eu me deparei com um post numa rede social que dizia assim: ser gestonta é normal. O cérebro feminino muda com a gravidez. Esse termo gestonta, né, ou similares, como baby brain, né, em inglês, ele expressa uma ideia frequente em anedotas e relatos contemporâneos de muitas mães, a de que a mulher, ao engravidar, ela se tornaria mais distraída ou esquecida, ou, em casos mais extremos, teria suas capacidades cognitivas diminuídas. Esses efeitos eles permaneceriam mesmo com o nascimento do bebê. Então, a postagem continua, né? Tenho compartilhado relatos de mulheres que tiveram falhas de memórias, esquecimentos, situações engraçadas durante a gravidez. A amnésia gravídica é real. Um dos principais motivos é a avalanche hormonal que altera nosso ciclo de sono e vigília, que nos torna mais sonolentas e desatentas. E eu acho que a energia que a mulher gasta durante a gravidez também deve ter influência na memória. Não deve ser fácil. Alô? Não deve ser fácil gastar energia 24 horas por dia fazendo 20 dedinhos. Não deve sobrar energia para o cérebro. Apesar que também acho que um tanto de cérebro vai embora junto com a placenta, né? Ai, risos. Era um tom jocoso, né? E aí, nessa postagem, a autora ela faz referência a um estudo científico publicado na revista Nature Neuroscience. Essa referência ali ao estudo, né, parece ter a função de, através da autoridade da ciência, confirmar os relatos e atestar, como é dito ali naquele post, né, que a amnésia gravídica é real. Então, assim, a ciência ela confirmaria aquilo que já se sabe, né, e que aparece ali nessas anedotas sobre a gravidez. Meu objetivo, então, foi refletir sobre essa categoria gestonta, né, e similares, através de posts em redes sociais e também na análise de artigos científicos sobre mudanças cerebrais na gravidez, investigando ali as noções de maternidade e gênero que eram acionadas. Para análise, além das postagens, né, eu levantei na base de dados PubMed, foram 11 artigos científicos dos últimos 10 anos das neurociências sobre mudanças cerebrais na gravidez e maternidade. Não foi uma pesquisa exaustiva, né? Era mais para ter ali uma ideia, uma forma para pensar ensaisticamente sobre o tema, né? Em todos os artigos científicos analisados, a gravidez ela é descrita como um momento de grandes transformações, onde ocorreriam mudanças comportamentais e emocionais, além de uma alteração hormonal dramática. Então, para explicar essas alterações, os artigos eles utilizam expressões hiperbólicas, como picos incomparáveis, enxurradas de hormônios, né, que denotam esse excesso que é a que o corpo da mulher é submetido, e que essas mudanças todas teriam o objetivo de garantir ali o desenvolvimento saudável do feto e a sobrevivência da prole. Tendo em vista todas essas mudanças, né, que são citadas, esses picos, essas enxurradas, né, os artigos concluem: não é de se surpreender que haja alterações na função cerebral que acompanha a gravidez e a maternidade. Esse é o ponto de partida compartilhado, né, em todos os artigos. Então, se há tantas mudanças ali hormonais com a gravidez e a maternidade, não é de se surpreender que haja também mudanças cerebrais. Então, de fato, essa busca por alterações cerebrais ela não surpreende, né? Principalmente se a gente levar em conta a centralidade do cérebro na atualidade e como ele é acionado, muitas vezes, como aquele local privilegiado para explicar diferenças que, combinado com discursos sobre hormônios, materializa supostas diferenças biológicas entre homens e mulheres. E aí, uma das hipóteses levantadas no material, né, que eu analisei, que explicaria supostos déficits, né, na memória e cognição, é a ideia de custos cognitivos da reprodução. Então, mulheres, em comparação com homens, teriam custos reprodutivos mais elevados e, então, estariam mais vulneráveis às consequências negativas desse processo. Para engravidar, gestar, parir, amamentar, a mulher ela precisaria passar por uma compensação energética que, então, resultaria nesse declínio da função cognitiva. Aí, citando o trecho de um dos artigos, né, que foi publicado em 2018.
Como a mãe tem apenas uma capacidade limitada de regular a quantidade de energia transferida da placenta para o feto, é possível que a energia que em um estado não reprodutivo apoiaria a função cerebral materna seja redirecionada para apoiar o metabolismo e desenvolvimento fetal. Com base nessa hipótese, pode-se prever que as mulheres, à medida em que progridam na gestação, serão caracterizadas por memória e atenção cada vez mais prejudicadas, pois são as funções cognitivas energeticamente dispendiosas. Além disso, o cérebro materno sofre alterações durante a gravidez em preparação para o cuidado materno. As funções cognitivas necessárias, como reconhecimento infantil, cognição social e processamento emocional, são preferencialmente apoiadas, deixando potencialmente menos recursos energéticos disponíveis para memória e atenção. Essa ideia não é inteiramente nova, né? Então, assim, guardadas todas as devidas proporções e diferenças de contexto histórico, eu logo me lembrei dos discursos médicos do século ali, do 19 para o 20, como, por exemplo, os discursos que a Fabiola Holden analisou ali nas teses da Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro, né? Então, os médicos desse período ali, da virada do século, chamavam atenção para os potenciais perigos de se educar exageradamente uma menina. Isso porque estudos e atividades intelectuais desviariam para o cérebro a energia que deveria ser destinada aos órgãos sexuais. Então, esse desvio ele colocaria em risco a maternidade, porque corromperia, né, essa natureza feminina e a ordem natural das coisas. É evidente que, nos discursos contemporâneos, né, a ideia de custos reprodutivos não é tão radical quanto nas teses do século XIX e XX. Contudo, permanece a mesma noção de que as mulheres elas possuiriam uma capacidade limitada de energia que precisaria ser distribuída entre funções contrastantes, né, reprodução e cognição. Tem também uma inversão nos discursos atuais. Não seria mais o intelecto que iria prejudicar a reprodução, mas a reprodução que iria, então, prejudicar a cognição, né? Por fim, acho que uma última diferença seria de grau. Enquanto que as teses analisadas, né, pela Fabiola Holden falavam que o desvio energético colocaria a reprodução em risco, as pesquisas atuais elas falam, a princípio, em mudanças aparentemente menos drásticas, né, como esquecimento, falta de concentração, né? Mas esses custos reprodutivos não eram a única hipótese explicativa dos artigos. É levantada também a ideia de que mudanças cerebrais seriam causadas por uma reestruturação, parte de um processo adaptativo para garantir a proteção da prole e para facilitar a maternidade. Essa ideia ela viria das pesquisas com animais não humanos, especialmente roedores, que seriam rapidamente extrapoladas para seres humanos. Então, os autores explicam que, no caso de humanos, uma habilidade importante a ser desenvolvida pelas mães, e que eles especulam que seria propiciada por essas mudanças hormonais e cerebrais na gravidez, é a capacidade de se conectar com o bebê e saber o que se passa com ele. A gente pode imaginar que isso seja similar, né, ao que é dito popularmente, que a mãe precisa reconhecer, por exemplo, o motivo do choro do bebê, né, para, então, poder acalmar. Mas se popularmente essa sabedoria materna ela seria instintiva, muitas vezes, né, nos discursos científicos ela é explicada ali e ela é localizada no cérebro. Então, como os autores, né, dos artigos neurocientíficos colocam, essa habilidade materna ela seria crucial para o apego, né, em inglês eles usam o termo attachment, entre mãe e bebê, e, consequentemente, para o bom desenvolvimento da criança. Essa também não é uma ideia nova, né? Numerosas pesquisas se iniciaram, principalmente no período após a Segunda Guerra, buscando determinar a existência instintiva do amor materno, né? E uma necessidade igualmente instintiva do bebê pelo amor da sua mãe. Então, entre essas pesquisas, eu destaco o trabalho do psicólogo John Bowlby sobre o apego, né? Que é uma teoria bastante difundida até hoje. E aí, como observa a historiadora da ciência Marga Vicedo, após a Segunda Guerra, então, esses pesquisadores de diferentes campos disciplinares, com o financiamento da OMS, tentaram determinar o que as crianças necessitariam para se tornarem, então, indivíduos emocionalmente saudáveis e bons cidadãos. Então, para responder essa questão, o Bowlby ele focou na necessidade do amor materno, desenvolvendo a teoria de que, na infância, teriam períodos críticos determinantes para o desenvolvimento da criança e para a sua personalidade adulta, né, sendo crucial ali esse vínculo inicial com a mãe.
E aí, para sustentar essa teoria, o Bowlby se apoiou em uma complexa junção de pesquisas de diferentes cientistas, né? Entre eles tem o trabalho do etólogo Conrad Lorenz sobre o imprinting, que é esse processo pelo qual algumas espécies de aves, algumas espécies de aves, se apegariam aos primeiros sujeitos que eles vissem depois que saíssem dos ovos, né? E também as infames pesquisas do psicólogo Harry Harlow com o filhote de macacos rezos e a chamada mãe de arame, né? Não sei se já ouviram dessa pesquisa. Não vou entrar em detalhes aqui a respeito da teoria do apego, mas é importante frisar que o Bowlby ele se apoiava justamente em várias teorias para dar ali conferir uma prova incontestável que iria justificar essa naturalização do amor materno, né, já que, de acordo com ele, era necessário que o bebê não fosse apenas bem cuidado, mas se sentisse amado por sua mãe. Então, com isso, o Bowlby ele também apresentava modelos normativos de maternidade, né, com fortes conotações morais e implicações sociais. Por exemplo, ele era contra creches, né, contra o trabalho de mães de crianças pequenas fora de casa, por exemplo. Isso num momento ali que, nos Estados Unidos, as mulheres de classe média cada vez mais estavam entrando, né, no mercado de trabalho. Então, de certa forma, ele reafirma, né, e ajuda a sustentar divisões de papéis parentais e de gênero. Então, vou muito rapidamente, né? Só falar que eu falei dessas especulações, das hipóteses, mas acho que vocês devem estar curiosos também para saber se esses estudos eles verificaram ou não uma diminuição da capacidade, né, da memória e capacidade cognitiva das mães. E aí a resposta é que, bom, eu não fiz uma pesquisa exaustiva, mas olhando para esses estudos, não tem nenhum consenso. Algumas falam que as mulheres teriam um desempenho menor em alguns testes cognitivos, né, as puérperas e gestantes, outras vêm, ao contrário, que seriam efeitos positivos, um certo rejuvenescimento cerebral causado pela maternidade, né, melhora na memória visual, tempo mais rápido de resposta nos testes cognitivos, mas essa falta de consenso ela não aparece ali, né, nos posts citados nas redes sociais sobre as gestontas. Né, então, num artigo que analisa o modo como o baby brain é tratado na mídia estadunidense, a Nicole Hurst também observa como pesquisas científicas sobre o tema são frequentemente citadas ali na televisão, jornais, revistas, como tendo finalmente confirmado algo que as mulheres sempre suspeitavam. Então, através dos discursos midiáticos, o baby brain ele ganha legitimidade pública, sendo tratado como um sintoma fisiológico da gravidez e do pós-parto. E também de modo circular, né, como o baby brain é comprovadamente real, né, entre aspas, mulheres seriam incentivadas a vincular qualquer dificuldade, qualquer lapso de memória às suas mudanças cerebrais, hormonais, né, durante a gravidez, reforçando ainda mais essa ideia. Então, a autora ela argumenta que, através dessa retórica individualizadora, na qual só restaria as mulheres aceitarem esse problema imutável, né, e aprenderem a lidar com ele, o foco ele seria, então, desviado de inúmeros obstáculos da forma como a maternidade é socialmente vivenciada, dificultando uma resposta coletiva e política às desigualdades de gênero. Aí, só para, antes de concluir, né, já estou concluindo, eu vou voltar às postagens das redes sociais. Né. Eu cito um exemplo de uma postagem feita em um perfil de uma ginecologista obstetra. Então, hoje, a neurociência demonstra consistentemente que as gestantes apresentam uma importante atrofia do córtex cerebral ao longo do processo de gestar. Do ponto de vista evolutivo, essa atrofia, justamente com inúmeras outras transformações cerebrais, é fundamental para a sobrevivência da espécie. Através delas, comportamentos maternos importantes para a prole, né, são favorecidas, como ser capaz de abrir mão do autocuidado em prol do cuidado do outro. Aí, para concluir, né, é preciso também refletir sobre o que se está querendo chamar a atenção, né, com o uso dessa ideia de gestonta. Os artigos científicos que tratam do tema, e como a gente viu, né, chegam a conclusões conflitantes, né, não tem um consenso, fornecem uma justificativa científica para sensações e experiências relacionadas à maternidade, que certamente estão associadas à necessidade de se dedicar ao cuidado de um ser 24 horas por dia. A categoria gestonta e essa materialização da maternidade no cérebro, a partir dessa análise, se trata ali, a gente pode falar que se trata de um modo de interpretar também dificuldades, né, como déficits biológicos individuais, mas que vai ignorar questões sociais e políticas mais amplas, ignorar também atravessamentos de gênero, classe, raça, entre outros, e principalmente ignorar as diversas formas de viver a maternidade. É isso. Obrigada.
Marina, muito grata pela pontualidade de vocês duas. E agora vou passar a palavra para a Daniela Mânica, professora da Unicamp. Obrigada, Dani. Obrigada. Obrigada, Soraya. Queria começar com muitos agradecimentos, né, também agradecer a organização da REACT pelo convite, pela insistência da gente ocupar aqui esse espaço para apresentar os resultados da pesquisa que a gente vem conduzindo. Agradecer a vocês que estão aqui no último dia, exaustos, certamente exaustas, mas entendo que é por desejo, né, que vocês também estão aqui, então, obrigada. Agradecer muito a oportunidade de conhecer você, Luciene, seu trabalho, sua fala e te ouvir. Foi um prazer e uma honra rever Marina e minha colega Soraya. Eu queria também dizer da minha felicidade de ver essa edição da REACT acontecer em Goiânia, coordenada por duas mulheres, que provavelmente também exaustas não estão aqui, mas em nome da equipe aí eu queria que vocês transmitissem essa minha satisfação, né, de ver duas mulheres coordenando e tomando as principais decisões com relação à composição do evento. Essa é apenas a segunda vez em que isso acontece, em 9 edições da REACT. A outra vez foi em Porto Alegre, justamente, com Fabiola e uma equipe de mulheres. E eu entendo que isso faz toda a diferença no sentido do tipo de decisões que são tomadas justamente na composição, do evento em si, seja no acolhimento dos seminários temáticos, seja na colocação de discussões em relevância aqui, né, nesse palco opressor do teatro que estamos agora ocupando. Eu estou gravando tudo, desde o começo. Ossos do ofício. E eu espero que essa não seja a última vez em que isso acontece, né? Eu acho que esse legado de protagonismo feminino e negro, indígena, não seja perdido, porque a gente precisa, né? A universidade precisa muito desse movimento. Espero que nas próximas edições também a gente consiga ampliar a diversidade na composição étnico-racial das coordenações, das mesas e das conferências. E isso depende da fixação de jovens doutores indígenas e negros nas universidades como docentes. Suzane e Indira conseguiram reunir uma equipe grande de estudantes, colegas, professores, dividiram bastante o trabalho, que é muito grande, cansativo, e para mim fica muito evidente que esse trabalho coletivo também é oriundo, né, dessa relação que se produz quando colocamos pessoas para trabalhar juntas, de forma generosa, né, e a partir de respeito e igualdade. Eu, com isso, renovo a minha esperança, né, de que agora que a gente pode voltar a celebrar presencialmente a nossa sobrevivência à pandemia de COVID-19, como a Luciene colocou muito bem, e que pudemos lamentar também e homenagear aqueles que se foram nesse processo, que a gente possa, a partir de agora, intensificar as urgências de transformações necessárias para esse fim de mundo que nós estamos vivendo. Desejo que o nosso presente e o nosso futuro, com as catástrofes climáticas e os crimes socioambientais e a continuidade do capitalismo, sejam menos desiguais, mais generosos e mais empáticos. E a proposta de pensar a antropologia feminista, para mim, tem a ver com esse lugar no qual a gente disputa um determinado sentido de humanidade, esse substantivo, né, que significa, para mim, algo que é detentor de dignidade, de respeito e de amor. Esse sentido de humanidade seja ampliado também para essas outras coletivas de pessoas e coisas que foram destituídos de humanidade historicamente e que precisam ter os seus direitos à existência respeitados.
Então, é uma alegria para mim, apesar de, no último dia, também cansada, estar dividindo essa mesa com vocês e explorar essas convergências, né, a partir dessa perspectiva feminista, né, que, ressoando a mesa de abertura do evento, né, já faz um tempão, só faz sentido se for também antirracista, decolonial, anticapacitista, anti-LGBTQIAPN, mais fóbicos, e assim por diante. Então, é isso. Desculpa essa fala longa, antes de entrar no que eu vim falar especificamente, mas eu acredito que a universidade é bom que ela volte da pandemia sendo o lugar onde a gente consegue continuar falando sobre isso. Eu fiz uns slides bilíngues, considerando que também a gente teve a presença de pessoas que falam espanhol. Está meio português, meio espanhol, mas vocês, obviamente, vão entender. Eu queria agora, então, apresentar um pouco do projeto de pesquisa que a gente vem desenvolvendo. Né? Esse é o título do projeto. É um projeto coletivo, composto por... como é que eu vou fazer aqui para... por pesquisadoras do Brasil, da Argentina e da Colômbia, que está vinculado ao nosso podcast Mundarel, que vocês já devem ter recebido aí os cartõezinhos, ouvido falar, mas se não ouviram, está circulando por aí, que é um projeto de comunicação científica, de divulgação científica, que eu divido com Soraya, e que na atual temporada, e na próxima, e talvez na outra também, está se dedicando a desenvolver esse projeto, que está sendo financiado pela FAPESP, com o intuito de divulgar pesquisas com enfoque feminista em ciência e tecnologia, aqui e a partir, né, da América Latina, e com pesquisadoras que estão desenvolvendo perspectivas múltiplas, plurais e diversas nessa frente. Então, essa é aqui a página do nosso podcast, o endereço está colocado aí. A quarta temporada já inaugura alguns dos resultados de pesquisa nesse formato, que é o formato em áudio, né? A gente pode chamar para ficar assim mais contemporâneo no formato multimodal. A gente está publicando em áudio, em texto, em vídeos, redes sociais, enfim. A gente tem se interessado nesse processo por trabalhar com uma perspectiva feminista que da ciência e da tecnologia que ofereça melhores explicações, que tenha uma relação crítica e reflexiva com as nossas práticas de dominação, os nossos lugares de privilégio e as opressões que estão presentes, né, no cotidiano científico, nas nossas práticas, e que são também nossos interesses de pesquisa e de indagação científica. Então, essa pesquisa que a gente está fazendo agora, ela está interessada em ampliar essas experiências, essas práticas de pesquisa, docência, extensão, reunir e apresentar resultados de projetos que estão trabalhando na direção de repensar esse nosso papel como cientistas sociais nas práticas de dominação e de opressão, e de pensar como viver melhor nesse mundo, como construir mundos possíveis em situações que, às vezes, parecem impossíveis. E o nosso objetivo, então, é experimentar com a divulgação científica dessas pesquisas, também em formato de áudio. Além disso, a gente produziu, e é disso que eu vou falar agora, e está produzindo, é um processo, um mapeamento das pesquisas em socioantropologia da ciência e da tecnologia com perspectivas feministas, decoloniais e antirracistas sobre as tecnociências, com enfoque no Brasil, na Argentina e na Colômbia. O que eu vou apresentar para vocês agora são os resultados a partir do Brasil. Esse desejo vem dessa percepção que, apesar de a crítica feminista ser uma das precursoras das abordagens teóricas e metodológicas inovadoras no campo CTS, que foram, né, se consolidando nas suas diferentes disciplinas, é um campo interdisciplinar, a gente aqui está no feudinho da antropologia, mas há outras disciplinas também que trabalham sobre ciência e tecnologia,
os pensamentos feministas, é um pensamento fundamental, fundante de várias das críticas dentro desse campo, assim como o pensamento feminista latino-americano. Mas, paradoxalmente, quando a gente olha, né, para o campo CTS, nas suas práticas institucionais, que são organização de associações científicas, eventos acadêmicos, composição do corpo institucional de docentes, discentes, pesquisadores, e publicações acadêmicas e outras instâncias, né, dessa área da ciência, esse campo segue sendo um campo majoritariamente dominado por homens cis brancos. E é também um campo que restringe as perspectivas feministas e as suas interseccionalidades e transversalidades, inclusive com temáticas ambientais, como a Yasnaya ressaltou na mesa de abertura, né, a subcampos temáticos ou eixos de gênero e sexualidade, por exemplo, né, e não a questões que estão atravessando todas as pesquisas transversalmente, como eu acho que deveria ser. Essa é uma percepção que, infelizmente, era uma hipótese de pesquisa e que nosso processo de pesquisa, tanto na Argentina quanto na Colômbia e no Brasil, tem se confirmado como uma constatação entre as pesquisadoras. Né? E é por isso que o projeto, além de vir aqui e dizer isso publicamente, também visa conferir uma outra visibilidade para os temas e para as pesquisadoras que estão desenvolvendo pesquisas criativas, inovativas e interessantes nessa área, e também é provocar o próprio campo a responder a esse paradoxo. Bom, coloquei aqui algumas referências. A gente está finalizando agora, em dezembro, a quarta temporada do Mundarel. A gente produziu 5 episódios com algumas das 128 pesquisadoras que nós encontramos no nosso primeiro levantamento e mapeamento feito no Brasil. Claro que a gente não vai dar conta de entrevistar todas, infelizmente. Adoraria, a gente não dá conta porque dá muito trabalho, mas é muito bom, sempre. Mas esse levantamento tá, são os resultados dele que eu vou apresentar aqui rapidinho, não sei como é que eu estou de tempo. São 128 pesquisadoras que nós encontramos a partir desses critérios de seleção. Eu não estava imaginando um auditório que fosse impossível de ler, depois nós fizemos o máximo para aumentar o tamanho da fonte. Mas foram mais ou menos esses os nossos critérios de seleção. A gente olhou para as REACTs, né, para a composição das mesas redondas e proponentes de seminários temáticos na REACT, sites e programas sites dos departamentos e programas de pós-graduação em antropologia, ciências sociais e interdisciplinares, programações de outros eventos como a Exocite BR e a Exocite Latino-Americana, e sites de repositórios de artigos como o Cielo e o JSTOR, com palavras-chave como antropologia, ciência, tecnologia, feminismo e gênero. Então, nesse levantamento, e eu queria aqui aproveitar para destacar e agradecer a participação da nossa equipe do Mundarel, aqui personificada nas figuras da Clarissa Resch e da Fernanda Mariá, que hoje de manhã deram uma oficina maravilhosa sobre visualização de dados etnográficos, e todos os créditos de todos os gráficos, tabelas, quadros e imagens são delas, porque eu sou aquela antropóloga tentando melhorar. Então, eu vou apresentar algumas desses resultados, né, do que a gente tabulou. A gente pesquisou esses eventos. Esse gráfico aqui fala sobre a distribuição regional, né, para vocês verem que tudo é muito previsível, tá, nos nossos resultados até agora, uma concentração maior de pesquisadoras no Sudeste, mas também uma presença expressiva no Nordeste, no Centro-Oeste, na região Sul e Norte, Norte menos, né, que é o que a gente também já imaginava. Aqui está a distribuição das pesquisadoras por estado, vocês conseguem ver o mapa do Brasil. O mais azul está mais próximo de 20, do número de 20. São Paulo é o estado que mais tem pesquisadoras, 20 pesquisadoras. Rio de Janeiro, 17, são os mais azuis. E conforme o azul vai diminuindo um pouco o número das pesquisadoras. A gente fez um trabalho de categorização, porque a gente trabalhou com títulos
das pesquisas em andamento, resumos e palavras-chave que estão presentes nos currículos Lattes ou nos sites dos departamentos ou nos artigos. E desse conjunto muito múltiplo de palavras-chave, a gente foi fazendo uma recategorização para ver se a gente encontrava convergências temáticas mais observáveis. Dá para ler aí de cima? Ou está muito ruim? Dá? Aumentaram bastante a fonte. Fernanda, obrigada. Quando a gente viu o auditório, a gente falou, ixi, não vai dar para ler. Mas são mais ou menos são essas, né, as categorias temáticas que a gente encontrou, com uma expressão, claro, maior em tecnociência, porque era o que a gente estava procurando. Eu acho que uma coisa que a gente deve destacar é que apenas 12 dos 128 das 128 pesquisas, né, pesquisadoras que a gente encontrou, colocam feministas ou feminista como uma palavra-chave, dentre as palavras-chave, ou no título da pesquisa, ou no resumo, né, que é curioso, né, um número baixo, né, 9% dos resultados, estou falando até porcentagem. E aí aqui a gente fez uma nuvem de palavras-chave a partir dessas palavras-chave que a gente atribuiu após a primeira análise, né, para vocês verem um pouco o retrato, nosso retrato, né, o retrato do que a gente vem fazendo, com uma expressão maior da tecnociência, política, saúde e gênero, e menor, né, de corpo, racialidade, povos tradicionais, mas também meio ambiente, são as palavras aí que mais se destacaram nesse levantamento. E aí, bom, esse é um primeiro retrato, né, ou seja, apresentando algumas das primeiras análises que a gente fez nesse primeiro ano de pesquisa, e a gente fez isso nessa demanda nossa, né, de procurar nos sites, mas, para além disso, a gente reconheceu várias limitações nesse procedimento metodológico. Não sei se tem algum sociólogo já nervoso aí, já estou avisando que a gente sabe que tem vários problemas. E aí o que a gente está fazendo agora para permitir também que as pessoas se identifiquem dessa forma, queiram entrar nesse levantamento, queiram colocar sua pesquisa dentro desse escopo, né, que está antenado com essa expectativa, né, de responder politicamente também a partir das nossas pesquisas, é produzir esse mapeamento através de um formulário Google, desculpem, mas foi o que deu. É um Google Forms que está situado no site do Mundarel. Para quem entrar, mundarel.labjoy.unicamp.br, está numa aba escrito formulário, ou pode ler esse QR Code. Esse QR Code também está lá no Instagram da React, junto com a chamada da reunião de antropologia feminista, da rede de antropologia feminista que a gente fez hoje de manhã. Então, é um convite também, para, né, imaginando que vocês estão aqui interessadas, interessados, interessadas, para que se coloquem, né, dentro desse nosso levantamento conosco, contando um pouco das suas pesquisas e das suas expectativas. Não sei se eu já falei demais, mas eu acabei. Acabei, é isso. Obrigada. Gente, então tá. Eu vou fazer só alguns comentários breves e aí eu vou passar a bola para... Acho que tem que desligar um, desligou? Vou passar a bola para a plateia, né? Porque eu imagino que muitas pessoas tenham coisas para perguntar para vocês três, tá? Eu não acho fácil fazer debate de chofre. Eu não sei se vocês acham, mas lá na Raiz eu também fui chamada para essa posição. Ninguém me manda paper antes, então fica mais desafiador. É uma comunicação científica improvisada. Bom, eu vou começar da pergunta que a Luciene fez logo no começo da fala dela, que eu achei uma pergunta muito oportuna. Eu vou só hackear um pouquinho a pergunta dela. A partir do que ela falou, né, eu vou brincar um pouco. Ela falou assim: a ciência precisa aprender a se comunicar, né? E aí eu vou puxar para dentro, eu vou falar, a ciência antropológica precisa aprender a se comunicar. E aí depois, mais para frente, eu vou fazer outra pergunta a partir dessa que a Luciene trouxe. Eu queria rapidamente passar por alguns pontos que as três levantaram, e vocês vão entender onde eu quero chegar já já. A Luciene falou para a gente prestar atenção.
nas histórias e trajetórias, para além dos números impostos. Então, uma coisa quali, né, bem feita, em contraponto a um quanti, que às vezes aparece de forma muito totalizante e as especificidades somem no meio do caminho. Ela falou para demorar-se, né? Então, coisas feitas com um pouco mais de tempo, com um pouco mais devagar e um pouco mais de, né, assim, cuidado também. Ela também usou essa palavra. Apostar mais nos encontros, lutas e coletivos do que em ímpetos individualistas. E uma coisa que ela repetiu umas 3 vezes, que eu achei muito oportuno também, que é a descrição crítica. Fazer boas descrições críticas, né? Bom, já a Marina, ela falou a partir das neurocientistas e das biólogas, ao passo que a Luciene trouxe para a gente vários exemplos de mulheres quilombolas, camponesas, indígenas. Então, as duas, elas estão nos sugerindo que sejamos inspiradas na nossa comunicação científica a partir de formas de perceber, de falar, de comunicar, que outros coletivos de mulheres estão fazendo, né? Então, a gente se permitir ser inspiradas por formas de perceber, por exemplo, de neurocientistas feministas, de quilombolas, né, de serradistas. Aí a Marina também falou como essas neurocientistas feministas elas estão propondo, então, rever neurosexismos e os sexismos que sempre aparecem, e há muito tempo, né, se uma acabou de falecer e ela está fazendo só um tempão, ou esteve fazendo há um tempão. Então, são décadas aí de sexismos na biologia. Marina lembrou que elas estão fazendo, então, um exercício de dentro para fora. E, no último, nos exemplos que ela deu das redes sociais, né, de ginecologistas, por exemplo, citando, como é que foi a expressão que a ginecologista falou? A produção científica, evidentemente, não, como é que era um advérbio assim, de intensidade, a última que você falou? Consistentemente, né, a ciência consistentemente tem dito, tá. Então, eu acho que a Marina também está nos falando sobre como as neurocientistas feministas estão criticando, de alguma forma, como os resultados científicos nos artigos e tudo têm sido traduzidos, sintetizados e comunicados, seja pela mídia mais geral, ou seja, de forma muito, digamos, de forma eufemística, idiossincraticamente, né, pelas, por exemplo, profissionais de saúde, no caso do que ela citou ali, nas redes sociais. Então, espaços assim, de comunicação científica que faz essa tradução dos artigos, que não tem consenso, como ela mostrou para a gente, né? Já a Dani, ela estava contando da história do que o Mundo Ariel tem feito, né? Então, levantar, mapear e conhecer as nossas forças, né? Então, onde é que a gente tem atuado e onde a gente não tem atuado. Então, mostrado aí também onde a gente pode ocupar mais, onde tem temas que não estão tão trabalhados, onde tem regiões geográficas que não estão representadas. E, além de fazer levantamentos assim e apurar, né, uma contra-força a uma certa hegemonia, uma certa homogeneidade de produção científica, além desses levantamentos, também fazer a projeção dessas vozes, literalmente, né, por exemplo, tecnologias multimodais do áudio, visibilizá-las, então, através de reels, como diz a Fefe tem me ensinado sobre os reels. Enfim, e além de fazer essa projeção, quer dizer, um esforço de visibilidade, né, para essas pesquisadoras, o que ela acabou de falar, ela falou no finalzinho, né, que essa coisa de convidar, então o QR Code como esse convite, né, para ampliar, para venham para perto, né, então a gente vai, hoje de manhã ela falou da reticularização, será que é assim? De reticular, né, de trabalhar em rede, como disse a Luciene, no coletivo, nos encontros, nas lutas, muito menos, né, em termos mais individuais e fragmentados. Então, eu acho que todas elas estão nos mostrando, então, metodologias. São todas metodologias. Reparem como é que as falas delas foram sugestões de como fazer, né? Como fazer outro tipo de comunicação científica. Então, elas estão nos mostrando aí metodologias para aprender e para fazer com mais eficiência uma comunicação científica feminista, né? Então, são muitos ensinamentos que elas nos trazem, seja das suas experiências particulares, seja dos seus encontros com interlocutoras,
e aí aprendendo com as interlocutoras também. Mas, aí é que eu quero voltar à frase da Luciene, né? Então, a ciência precisa aprender a se comunicar, mas aí eu queria perguntar para quem que a gente tem que se comunicar, né? A ciência antropológica. Quem são os nossos sujeitos aí de interpelação? Quem a gente quer provocar com a nossa comunicação? E que comunicação é essa que a gente precisa melhorar? Porque no dia a dia da gente que trabalha, por exemplo, em universidade, né, também tem um monte de antropólogos que não estão na vida acadêmica e também estão atuando como tais, mas eu estou falando assim, de um lugar muito... Pode deixar, Pedro, depois eu pego. É só ele não... Aí, pronto, depois eu pego ele. É, a gente que trabalha com ensino, né, com universidade e tudo, apesar desses maravilhosos exemplos, assim, nessas metodologias tão provocativas, a gente continua lendo 200 páginas por aula, a gente continua produzindo 300 páginas de tese. É, eu ouvi essa semana um podcast, tem um pessoal no Canadá que eu estou apaixonada, ouvindo um monte de coisas deles, e um professor discutindo que... um professor de literatura, né, falando assim que os alunos eles entendem que ouvir um audiobook é um atalho para entender a obra. É, como é que é o nome disso? É, they were cheating. They were... Era um... Como é que é? To cheat? Trapaceando, isso. Obrigada. Então, os alunos eles falavam assim, meio envergonhados. Não, professor, eu li Jane Austen, mas eu ouvi, na verdade, era um audiobook. Então, assim, a sensação de que ouvir é trapacear é menor do que ler o livro, né? E aí esse professor, ele ficou fascinado de saber que tinha alunos ouvindo os livros, e aí ele foi atrás de entender isso melhor e tal. Então, as multimodalidades ainda são menores do que o texto escrito, né? Até diria que o PDF é menor do que o texto impresso. É, a gente morre de medo de falar com o jornalista, acha que vão deturpar o que a gente vai falar o tempo inteiro. Então, assim, o que eu estou querendo dizer é... Elas trazem excelentes sugestões para a gente pensar, e o que seja nas nossas práticas de comunicação científica, mas eu ainda acho que a gente está muito preso em alguns modelos de comunicação científica, né? Eu queria ouvi-las, mas antes disso eu queria ouvi-las aqui. E saber, enfim, como é que a gente pode, respondendo um pouco a essa pergunta tão importante que a Luciene fez no começo, como é que a gente pode aprender e, para nós também, ensinarmos uma melhor comunicação científica a partir da antropologia e a partir do que a gente tem aprendido com o feminismo. Eu acho que essa é uma pergunta mesmo de dever de casa para a gente levar conosco, mas eu tenho certeza que, como a gente tem aqui um auditório multigeracional, é possível que a gente tenha um monte de perguntas e ideias também para provocar. Posso passar a palavra para ele, para elas e eles e eles? Ui, quase que eu caí. Professora, tem... Venham. Ótimo. Sejamos sucintos numa boa comunicação científica, porque elas foram muito respeitosas com o tempo. Tá? E já são 20 para as 4, eu imagino que tenha outra mesa às 4, né? Alguma coisa assim. Então, reciproquemos. Boa tarde, gente. Meu nome é Ana Clara Damasio, sou do PPGAS da UNB. Muito obrigada pela mesa. Assim, foi inspirador ouvir vocês, em muitos sentidos, para pensar minhas próprias práticas. Mas, sendo bem sucinta, eu gostaria de saber como... pensar estratégias feministas, que é o que vocês estão trazendo aqui para a gente, de fazer divulgação científica e comunicação científica, sendo que, muitas vezes, nos espaços científicos, ou seja, entre os nossos próprios pares e colegas, né, enfim, existe um ataque tanto das antropólogas feministas quanto das antropólogas que fazem divulgação científica, né, como parece como se fosse um duplo problema para a ciência. Né. Eu gostaria de saber, enfim, da mesa, como... pensar estratégias para superar essa, enfim, esse desafio, essa questão, inclusive com os nossos pares. Muito obrigada. Olá, eu sou a Jéssica, sou doutoranda no DPCT, no Programa de Política Científica e Tecnológica da Unicamp. Eu gostaria de fazer pergunta para a Mânica. Pensando quem quer se inscrever e participar desse projeto, o que faz a minha pesquisa ser feminista? Boa tarde, meu nome é Catarina, queria agradecer pela mesa, foi um prazer ouvi-las. Eu fui muito inspirada na minha trajetória por um livro da Isabelle Stengers e Viviane Desprez, que, na verdade, é um livro escrito a muitas mãos, né?
muitas mulheres escrevem nesse livro. E o título é, Mulheres que Fazem Barulho, né? Uma tradução aproximada. Women Who Make a Fuss, versão em inglês. E o que eu queria saber é como a comunicação científica pode se apropriar dessa ideia, né, e desse espírito de mulheres que fazem barulho. E queria que vocês me dissessem qual a ideia de vocês, como podemos fazer barulho, né, por meio da comunicação científica, contra quem lançaremos a nossa fúria e de quem gargalharemos. Essa é a palavra, essa é a pergunta. E eu queria também saber da Daniela se eu fui incluída no... Se eu fui incluída no gráfico, eu espero que sim. Boa tarde, eu sou Marisol, quero agradecer pelas três falas. Estou feliz de estar aqui, de ter presenciado. E eu fiquei pensando nessa pergunta, né, de aprender a fazer comunicação científica, que me lembrou de uma discussão recente que eu acompanhei sobre negacionismo científico e uma certa desconfiança, né, em relação à ciência. E um grupo de autores que propunha que a comunicação científica ela não pode resolver os problemas da ciência, né? Então, assim, uma melhor comunicação científica não resolve práticas discriminatórias, por exemplo, né? Então, como aprender a se comunicar, né, aprender a comunicar a ciência, implica também repensar as práticas científicas, né? Enfim, colocar em xeque também o modo como a ciência é feita, né? Enfim, fiquei pensando que eu acho que é uma questão que interessa bastante também a Daniela e a Soraya, que é pensar como a comunicação também transforma a ciência, né? Eu queria ouvi-las sobre isso. Obrigada. Certamente que não tem resposta para nada, né? Mas eu vou tentar estabelecer um diálogo. E eu fico bem contente com a questão da Soraya, porque eu sou antropóloga, mas na UFG eu sou vinculada à Faculdade de Comunicação, eu sou professora de jornalismo também. E aí, quando ela pergunta, a gente tem que comunicar, nós precisamos aprender, né, a comunicar ciência, a ciência precisa aprender a se comunicar, mas para quem? Talvez uma pergunta anterior a essa, eu nem sei se é uma pergunta, mas um debate que a gente tem que fazer é acerca do que seja comunicação, né? A comunicação, ela implica em vida. Eu me comunico a partir dos meus interesses. E eu jurei que não ia falar nada de Seno nessa mesa, mas, assim, quando a gente pensa o capitalismo e a forma como o capitalismo mata existências, a gente perde a própria noção de comunicação como condição para a vida, porque a comunicação ela passa a ser pautada muito por vaidades impostas por esse mesmo capitalismo. Talvez a gente não consiga dizer como nos comunicar melhor. Mas talvez a gente deva ficar atenta demais para o que está acontecendo à nossa volta, para tentar perceber quais são os sinais de mudança. Né? Nós existimos a partir do que fazemos. Por exemplo, eu sou professora da comunicação, e no meu primeiro dia de aula do último semestre, eu passei por uma situação que eu nunca tinha vivenciado. Eu estou na UFG desde 2009, eu nunca tinha vivenciado. Eu entrei em sala de aula e tinha dois estudantes, uma menina e um menino, que passaram o tempo todo assim, de cabeça baixa, e eu incomodada com aquilo, né, porque eles não me fitaram, olha, hora nenhuma. E teve uma hora que eu cheguei bem pertinho do rapaz e peguei no ombro dele e falei assim, está tudo bem? Daí ele levantou. Na hora que ele se levantou, era um menino cego.
Então, assim, aí tem uma série de questões políticas para a gente pensar, educação, como é que uma professora não é avisada, né, que vai receber um estudante cego, mas eu trago isso para pensar, para dizer da necessidade da gente reaprender sempre. E a comunicação passa por aí. Eu tinha feito um plano de aula e eu me dei conta que, embora eu esteja na UFG desde 2009, seja uma doutora, eu não me preparei para aquilo, e eu tive que rever. E aí, quando eu até ganhei, né, o audiolivro, eu fiquei pensando assim, como não pluralizar metodologias? E aí, não é para ganhar o mundo, mas a pluralidade de metodologia proposta por um audiolivro pode ajudar a Luciene Dias sozinha ali na sala de aula dela. É uma revolução que ela é localizada, mas ela realmente é transformadora, e, por ser transformadora, ela é revolucionária. Né? Então, se eu tivesse um audiolivro naquela condição de sala de aula, talvez eu teria conseguido reelaborar o meu plano com um pouco mais de tranquilidade. Né? Então, eu acho que talvez uma possibilidade de resposta seja a gente pensar que não há metodologias únicas, não há teorias únicas, não há caminhos únicos. E aí, quando a Ana fica toda inquietada, né, perguntando como, no nosso ST7, a gente recebeu um trabalho que eu achei incrível. Eu não sei se a moça está aqui, ela trabalha com raizeiras, e o título do trabalho dela é A Receita se Mede pela Mão. Então, não adianta eu querer fazer uma comunicação científica generalista para alcançar o mundo globalizado se eu não cuido do específico, se eu não alcanço as pessoas efetivamente. Então, um audiolivro que contemple uma relação pedagógica entre professora não formada e estudante buscando formação, é uma receita interessante. Eu não sei se ela cabe para todos os casos, mas para situações específicas, ela é muito interessante. E aí eu acho que a gente precisa acreditar nessas possibilidades micro, eu ia falar micro, mas nessas possibilidades que nos pegam no cotidiano e tentar elaborar a partir dessas possibilidades. Eu consegui conduzir o semestre com esses dois estudantes, sim, mas eu tive que reaprender muita coisa. E a gente está numa instituição que não oferece muito, né? E a UFG não é uma exceção, mas assim, eu não saí menor, eu saí maior, eu tive que reaprender, eu tive que me reorganizar. Quando a Catarina fala desse material, né, mulheres que fazem barulho, eu acho que barulho é uma metodologia incrível para a gente fazer tudo mudar. Não é por acaso, né, que o apito é usado por mulheres que estão em situação de perigo para buscar ajuda. O barulho, ele inquieta a Conceição Evaristo, que é uma pesquisadora que eu gosto muito, uma escritora negra, mineira, ela fala que o que a gente faz é barulho, mas não é barulho para ninar os meninos da casa grande, né? É um barulho para incomodar. Então, o barulho, ele pode ser pensado como uma metodologia feminista absolutamente capaz de mudar toda a realidade. A FIC, que é a unidade onde eu estou lotada, aqui na UFG, a Faculdade de Informação e Comunicação, está vivendo uma crise política muito grande. A gente veio de uma apatia do movimento estudantil, muito em função da realidade que a própria pandemia impôs, né? E hoje a gente vive uma crise política porque são turmas inteiras reivindicando equipamento de qualidade, docente com dedicação maior, atualização dos planos de ensino. Eles estão reivindicando isso com muita propriedade. Então, eles chamaram a reitora até a unidade para apresentar suas propostas. Quando ela chega, eles fazem muito barulho. As turmas inteiras fazem muito barulho. Nossos corredores estão lotados de cartazes. E eu acho que a gente poderia aprender
com essas turmas, porque é uma metodologia, né? A gente está falando aqui no o livro que eu recebi da Dani e da Soraya, a gente está falando de uma possibilidade de pensar o podcast como metodologia, mas o que eu tenho na minha mão é um material que não é só áudio. Então, você tem, de novo, a multiplicidade, a pluralidade proposta. A gente discute reforma agrária há décadas, né? De repente, a gente precisa discutir uma reforma no ar, porque a rede, né, o Wi-Fi, a internet, ela precisa dessa reforma. E aí eu não estou falando só de acesso financeiro, né, de reformular a forma com que a gente entende o próprio saber. É a pessoa ter o direito de ter expertise para usar e ocupar esse meio que é o ar ocupado pelas redes e pelo podcast. Enfim, eu realmente acredito que não há receita, mas quando a Marisol é incomodadíssima, fala assim, ah, que eu acessei a informação de que a comunicação científica não vai resolver o problema da ciência, mas não vai mesmo. E eu não sei se essa é a intenção de quem está disposta a pensar uma comunicação científica feminista. Porque se eu conseguir acessar quem está do meu lado, eu já consigo muito. Porque hoje a gente vive realidades de zumbis, né? Criança mandando WhatsApp para a mãe que está no quarto ao lado, perguntando se o almoço está pronto. E aí as relações, elas precisam ser ressignificadas. Então, se eu conseguir te tocar, né, e se você sentir, ah, está com a mão gelada, está nervosa, ou então está quente, está no calorzão de Goiânia, né, se eu conseguir te tocar e você conseguir devolver uma resposta para o meu toque, talvez a gente já faça a revolução. E o toque é profundamente feminino. É profundamente feminista. Nos tocar, nos amar, é tudo que não nos ensinaram a fazer. A gente esconde nossas sexualidades, e eu falo enquanto mulher lésbica, a gente esconde nossas sexualidades por medo do amor, por medo do toque. Só que isso é imposto. E aí, talvez, nesse caso, só para fechar com a Bell Hooks, a gente deva, de fato, acreditar que o amor é revolucionário. Porque se me ensinaram que eu não estou preparada para isso, de repente, seja esse o caminho possível para que eu possa resistir nessas ruínas. E resistir no sentido mais profundo, né? Lembrando que resistir não é ignorar um passado que me subsumiu. Eu sei que esse passado foi violento, né? Mas é pegar isso e transformar numa potência coletiva. Porque se pensar em comunicação científica e feminismos, é você acreditar na coletividade. É você acreditar... Eu até anotei aqui, a gente foi para a Marcha das Margaridas pelo grupo de pesquisa aqui, que a gente coordena aqui na UFG, e uma coisa que me encanta na Marcha das Margaridas é quando elas cantam, companheira, me ajude, eu não posso andar só. Companheira, me ajude, eu não posso andar só. Eu sozinha ando bem, mas com você ando melhor. É, pelo adiantado da hora. E, na verdade, gente, as perguntas... Bom, primeiro eu quero agradecer, Soraya, agradecer por todas as perguntas, né, da plateia. É, eu acho que eu não vou ter condição de responder, porque muitas delas eu me faço também, né? Então, eu vou, na verdade, levar, enfim, essas questões para mim. E, sobretudo, a ideia de metodologia do barulho, que eu achei incrível. Mas só um comentário breve, né? Eu acho que... A gente vê personagens como a Pasternak, né, como ela foi alçada ali, o papel, o protagonismo que ela ganhou, só mostra também da necessidade da gente também pensar, né, ocupar a divulgação científica, enfim, comunicação da ciência. Só que isso é um desafio e eu não vou conseguir responder nenhuma de vocês. Obrigada. Bom, vamos lá, em 2 minutos? Sim.
O que faz a minha pesquisa ser feminista? Ainda bem que eu me preparei para essa pergunta. Eu vou contar uma anedota para responder. Quando a gente foi fazer as gravações desse ano na Argentina, a gente foi para um evento CTS da área. E aí, nesse evento, chegou uma pesquisadora que tinha passado pela Unicamp, conheceu alguns professores que foram em comum, a gente começou a trocar uma ideia, e ela... não, eu não faço pesquisa feminista. Eu faço pesquisa sobre, eu nem lembro o que, que era, alguma coisa de CTS, né? Aquela coisa assim, uma usina de não sei o quê, que trabalha não sei o que lá. E aí a gente, aí ela terminou de falar sobre a pesquisa dela e começou a contar uma série de situações que ela tinha vivido durante a pesquisa de doutorado, que foram extremamente violentas, machistas, até um pouco xenofóbicas, enfim... e que meio que moldaram a experiência dela de doutoramento, e que, com certeza, tiveram efeitos na forma como ela produziu a sua pesquisa. Né? E aí a gente meio que relativizou, né, essa questão de o que, que significa fazer uma pesquisa feminista. Né? Eu acho que o que faz a minha pesquisa ser feminista? É difícil responder, eu acho que eu vou te devolver a pergunta e dizer assim, para o nosso levantamento, vai na direção do que eu comecei falando aqui, né, que eu acho que uma pesquisa feminista é uma pesquisa que está comprometida com a redução das desigualdades, primeiro, consciente de que esse é um espaço que não foi feito para nós, né, e que não foi feito para várias pessoas, né, que a ciência e a tecnologia têm uma história absolutamente colonialista, capitalista, violenta, que não previu nem mulheres, nem pessoas com deficiência, nem, enfim, pessoas que colonizadas, né, que participaram no processo de colonização de outros lugares. Então, primeiro é ter consciência dessa história e saber o que a gente está fazendo deste lugar quando a gente não é a pessoa que está prevista, ou mesmo quando a gente é, mas entende essa história e não quer seguir com ela, né, quer produzir transformações. E eu acho que, para mim, isso é o que define uma perspectiva feminista dentro da universidade. E isso tem que ter, claro, implicações na forma como você produz seus resultados de pesquisa. Né? Eu acho que é isso que faz com que a consciência disso e também o questionamento, estou respondendo meio que tudo ao mesmo tempo, né? O questionamento com relação aos formatos de produção. Né? Eu sou agora estou na área da divulgação científica, a gente teve vários eventos sobre o ChatGPT esse ano, eu fui pelo menos dois, né? Todo mundo falando do ChatGPT, aquela crise, né? De, agora então perdemos, né? A primazia da escrita criativa. E aí todo mundo muito consciente de que esse formato do texto faliu, né? Ele não é mais um formato possível. Mas ninguém sabe o que fazer, basicamente, ninguém sabe como subverter, né, esse formato, porque ainda é assim, nos processos seletivos, você precisa entregar o texto, nos processos de progressão, você entrega seus textos, nos concursos é texto, é tudo texto, as publicações científicas são texto. Né? Carta de amor é texto? Mas hoje não tem carta... Bom, acho que é mais áudio de WhatsApp, né? Eu acho que o áudio assim, eu tenho o áudio atualmente é a minha paixão, né? Porque eu acho que tem tanta coisa que entra no som. O nosso repertório sonoro aqui da UFG está totalmente ambientado por aviões, né? Porque a gente está perto do aeroporto, todas as reuniões, tudo que a gente gravou tem avião. E aí tem o sotaque, tem a cadência, tem a emoção, tem uma série. Não tem o corpo físico visualmente presente, mas tem várias outras coisas. Então eu acho. E o áudio é, por excelência, um modo de fazer barulho, né? É só aumentar o volume, né? Que faz bastante barulho, né? E aí esse livro, Catarina, que você mencionou, é uma das minhas principais inspirações na minha virada pessoal feminista, né? Junto com os últimos 6 anos que a gente viveu e que a gente viu, que a gente está com o revólver apontado para a nossa cabeça, e que se a gente não se juntar e não se fortalecer, é a gente que vai morrer primeiro. Né? E eu acho muito... E o que elas colocam ali, né, a partir das experiências de várias mulheres acadêmicas, é que... a partir de uma frase também da Audre Lorde, que é de que o silêncio não vai nos proteger.
Então, se a gente ficar aqui passivamente ocupando esse espaço que não é feito para nós, deixando que todas as lógicas de reprodução da história dessa instituição, que é a ciência, sejam reproduzidas e a gente tenha uma pequena partezinha de concessão dentro dessa história, a gente vai ficar sempre com essa primeira pequena parte. Né? Nem sempre, não tem garantia nenhuma de que a gente vai ficar. Né? Porque, na verdade, o sistema é feito para nos expulsar dela. Né? Então, eu acho que é barulho, sim, e a gente tem que fazer o barulho junto. Né? Eu acho que, no Mundaréu, a gente tem muito essa coisa de uma experiência de produção coletiva, de produção conjunta, de fazer junto e de amplificar aquilo que está sendo feito na direção que a gente acha que é a direção que a gente quer que a ciência vá, que o Brasil vá, que o mundo vá. Né? Eu acho que é por aí. Se não for para causar, a gente nem sai de casa. Né? Acho que é mais ou menos esse o espírito. Acho que vou parar por aqui, quero agradecer, fico à disposição para conversar depois. Só queria terminar dizendo para a Jéssica que, além de ela se perguntar o que faz a pesquisa dela ser feminista, é também ela se perguntar o que faz a pesquisa dela ser divulgável. Então, você precisa falar da sua pesquisa, se você acredita nela. E você precisa ocupar todos os espaços que você conseguir falando dela. Isso já é um ímpeto comunicacional feminista. Então, não deixem que fale da sua pesquisa em seu nome, né? E grite os seus resultados por aí. Tá? Gente, muito, muito obrigada. Um bom final de evento para todo mundo. Um beijo grande. Obrigada.